A CEMAC é um evento diferente, por quê? Porque ele consegue congregar, na verdade, todas as pesquisas que estão sendo realizadas no âmbito da universidade, né? Nós temos um número muito grande de professores, de técnicos, de estudantes que fazem pesquisas, que desenvolvem estudos, mas que boa parte da comunidade acadêmica não conhece o que está sendo pesquisado pela própria universidade. Então, a CEMAC acaba sendo essa oportunidade para que toda a comunidade acadêmica possa conhecer as pesquisas que vêm sendo desenvolvidas pelos professores, pelos estudantes, pelos técnicos, ou seja, é uma oportunidade ímpar e que só acontece uma vez por ano. Então, é algo de se parabenizar, essa oportunidade que a universidade dá para que todos exponham suas pesquisas. Essa mesa aqui da Escola Sem Partido talvez seja a única da CEMAC para tratar desse tema, né? Um tema extremamente do momento, que vem sendo discutido, na verdade, em todo o Brasil, que já houve também aqui, a gente participou de uma mesa cerca de um mês atrás também para falar sobre a questão da Escola Sem Partido, mas veja, na CEMAC é a única mesa para tratar disso. Eu acho que a universidade ela tem um papel crucial nesse momento, porque aqui nós formamos educadores e educadoras, professores que vão atuar na educação básica diretamente. Então precisa discutir que tipo de projeto está sendo proposto por esse segmento da sociedade, que é muito pequeno, né? Então a universidade tem um papel fundamental nesse sentido de dialogar, de debater, de refletir sobre essas questões para poder avançar na formação dos professores e professoras dessa casa. O debate sobre a escola sem partido, o projeto da escola sem partido, é um debate de extrema relevância, porque é um debate que começa a tomar corpo no interior das escolas, das instituições educacionais, a exemplo das universidades públicas. E creio que nessa semana, que representa a principal semana acadêmica da universidade, como o próprio nome já sugere, nós não poderíamos ficar alheios a essa discussão, muito menos o Colégio da Publicação, que deve ser o colégio vanguarda na discussão teórica e também na inovação pedagógica. Então, creio que a incorporação dessa temática venha a cumprir o papel social da UFES e do Colégio da Publicação. A indicação geográfica é uma proposta dentro do âmbito da propriedade intelectual que tem como perspectiva trazer o desenvolvimento para regiões e locais que façam tipos de produtos específicos e que aquela forma só existe naquele local. Então a gente está trazendo essa discussão para o âmbito do estado de Sergipe, mas com uma perspectiva também de estudo e de pesquisa, porque é dentro do programa de propriedade intelectual da Universidade Federal de Sergipe. Esse evento foi organizado pelos alunos do PPGPI, de propriedade intelectual. É um grupo de alunos que, na sua temática, trabalha a questão da indicação geográfica, portanto, a gente teve esse foco e esse objetivo de trazer aqui o primeiro simpósio nacional de indicação geográfica, que, na verdade, é para tratar da nossa riqueza de produtos que podem ser e podem virar como um indicativo de indicação geográfica. Aqui no estado, nós temos a única indicação geográfica, que é das rendeiras de Divina Pastora. É a única, inclusive a primeira no Brasil, a título de renda a ser registrada. Então a gente vem discutir mesmo que a indicação geográfica, a importância dela para o desenvolvimento regional, econômico, social e humano. Então essa é a proposta do evento. Meu nome é Rosivalda, moro no assentamento 13 de Maio, em Japaratuba. Sou agricultora orgânica há 3 anos, mas sou agricultora já há mais de 12 anos e sou apicultora, crio abelha. É bom sempre a gente estar assim na universidade com os companheiros, né? Vendendo assim até para os jovens que estudam aqui, conhecer os produtos orgânicos, saber o valor do produto orgânico, porque às vezes as pessoas dizem assim, ah, mas está caro, o melhor é o convencional, mas assim, a gente não estamos vendendo produto, a gente estamos vendendo saúde, porque é uma coisa que não tem droga, a gente botou lá na terra, ajeitou só o adubo orgânico, assim, um esterco de gado que fique lá na terra mesmo.
Então, isso é bom até para os alunos conhecer, né? E as pessoas que não conhecem o orgânico, não sabem o valor do orgânico, dizem, ah, não, não é caro. Porque a diferença do convencional é muito pouco. E assim, a gente estamos vendendo saúde. E é bom porque assim, é divulgado os produtos da gente, né? E as pessoas conhecer para poder consumir mais o orgânico. Eu acho que com a mídia, os estudantes estão pegando mais essa parte de orgânico, né? Por causa da mídia, por causa da saúde, que está prejudicando muito o ser humano, entendeu? Tem vários professores agrônomos que sempre ajuda o pequeno agricultor fazendo análise de solo, análise de água. Já é uma boa ajuda para o pequeno agricultor, né?